O COP Maria Antônia não podia ficar de fora desse momento tão importante na educação brasileira. Por isso, eu me associei a grandes educadores Renato Galil e Valmir Xavier para que juntos possamos apoiar as escolas naquilo que nós temos de maior e de melhor, ferramentas de autoconhecimento, para que o jovem do Fundamental 2 possa passar por esse momento com serenidade, com tranquilidade, apoiados por essas ferramentas, para que ele possa escolher os seus itinerários de forma assertiva. Se você, professor, educador, gestor, se sente impactado por esse convite, comece a nos acompanhar nas nossas redes sociais. Lá nós teremos mais informações a respeito dessa formação. Um grande abraço e nós esperamos você lá.